Supondo-se que P seja a proposição simples. Então, vou separar. P seja a proposição simples. João é fumante. Então, galera, olha só. No raciocínio lógico, nós representamos as proposições por letras, tá? Quando ele fala que P é essa proposição simples, João é fumante, onde aparecer João é fumante, eu vou associar a letra P, tá legal? Onde aparecer João é fumante, eu vou associar a letra P. E onde aparecer, aí é o que ele diz, ó, eu continuo. Que Q seja a proposição simples, João não é saudável. Então vamos lá. Onde aparecer João é fumante, eu vou associar a letra P. E onde aparecer João não é saudável, eu vou associar a letra Q. Show de bola? Se aparecer assim, gente, João não é fumante. Opa, é a negação de P. Tá legal? Só isso. Então vem cá. E que P, então Q, né? Então eu sei P, então Q, ok? Então o valor lógico da proposição. Opa, João não é fumante, logo, olha aí o logo, ele é saudável, será verdadeiro. Ai meu Deus, como é que eu faço isso? Primeira coisa, pessoal, você tem que ficar ligado. Acabamos de aprender que o logo é o C então. Então vai ficar C, então, né? Só que eu vou passar isso para a letra. Mas Renato, por que você vai passar para a letra? Porque a questão deu a letra, né? Então vamos lá. João não é fumante, logo ele é saudável. Então, a letra vai entrar aqui o C então, correto? C então sempre no lugar do então. É a setinha que é o símbolo do C então. João não é fumante, ó. João é fumante é P. João não é fumante, isso é não P, ok? E que seja a proposição simples. João não é saudável. Então, João não é saudável é a letra Q. Aqui está escrito ele é saudável, logo é negação de Q. Por quê, Renato? Olha só. João não é saudável, ele mandou botar a letra Q. Aqui está escrito é saudável. Negou, ficou negação de quem? De Q. Tudo bem? Então, eu tenho isso aqui, ó. Não P, então não Q. Show de bola? Agora vamos comparar com o que ele falou no início. Ele falou, ó, P, então Q, ó. P, então Q. Correto? Isso daqui, aí ele fala que não P, então não Q, é verdadeiro, será verdadeiro, correto? Gente, para isso ser verdadeiro, tem que ser equivalente a primeiro, o P então Q que ele falou, se P então Q, então isso é verdade, tá? Então tem que ser igual. E aí, galera, equivalências lógicas do C então. A equivalência que vocês devem tomar, devem saber, são duas, tá? Mas aqui, como só tem C então, a gente aqui no MPP fala que a equivalência é 1, tá? A equivalência 1, o que, que você faz? Você nega tudo e inverte. Nega tudo e inverte aqui nesse cara aqui. Vai ficar não Q, então não P. Então, para isso ser verdade, tem que ser não Q, então não P. Só que a questão botou não P, então não Q. Ou seja, ele só negou, não inverteu. Por quê? Repete comigo. Basta negar tudo? Não. Para estar certo, você tem que negar tudo e inverter. Aqui ele só negou. Então é igual, galera? Não. Então o nosso item está errado. Por quê? Ele só negou. Ele tinha que negar tudo e inverter. Show de bola? Tinha que negar tudo e inverter. O correto seria esse. Maravilha, né? Show de bola.